Galera, estou indo lá no antigo barraco, velho. Um barraco bem antigo mesmo. Digo nada, é anos mesmo. Tem lá parado lá. Já gravei aqui no canal já, galera. Esta casa aí. Eu vou lá voltar lá de novo pra ver como tá, cara. Por que será que aqui a usina aqui, a renda cana, não desmancha ela? O que será, galera? Algum segredo tem lá, não tem? Tô indo lá pra ver como que ela tá lá hoje, 2025. Bora lá, galera. Segue nós aí, deixa o like, ativa as notificações, beleza? Salve, galera. Jonathan Aventura aí na área, galera. Estou indo lá, galera, numa antiga casa abandonada, cara. Muito antiga mesmo. E hoje eu tô voltando lá de novo pra ver como tá a casa, galera. Se ela tá destruída ou reformaram ela. Mas eu tô voltando lá, galera, pra ver como tá a casa. Essa casa antiga, pleno 2025 que nós estamos agora. Já gravei os par de vídeo dela já. Gravei os par de vídeo dela. Nossa, gravei os par de vídeo dela, galera. Pra ver como que ela tá, beleza? E ela já tá no caminho aqui, galera, ó. Estamos no caminho, já tá chegando já. E falar pra vocês, galera, ó. Arrendamento total, galera, ó. E eu já tô ficando sem lugar pra gravar, galera, ó. Pode ver, ó. Arrendão ali, ó. Coloral aqui também, ó. Cana. Tá arrendando tudo, galera. Daqui a pouco a nossa cidade vai tá coída de tanta cana, galera. Mas nosso foco é mostrar aí as casas paradas, abandonadas, tudo. Bora aí, galera. Segue aí o Jonathan Aventura aí. Aí deixando seu like, ativa as notificações para não perder nenhum vídeo. Beleza? Vai sair vídeo completo aí pra vocês aí, galera. Beleza? Aí deixando seu like aí. Bora aí, ó. Seguir esse estradão aqui, ó. E tá uma secura, galera. Muito seco. Olha lá o poeirão lá, ó. O tratorzão, velho. E Jandir, velho. Olha o poeirão lá, ó. Rapaz, os caras tá pegando terra tudo, né? Aqui, ó. Era tudo pasto, ó. Olha como tá ficando aqui já, ó. Mas vamos lá mostrar essa casa antiga abandonada aí pra ver como que ela tá. Por que será que tem? Não desmancha ela, né? Não derruba ela. Alguma coisa tem, né, galera? O que vocês acham? Deixa nos comentários aí. Beleza? Vai nós lá filmar essa casa aí. Ó, tem uma ponte ali na frente, ó. E é bem estreito, galera. Vou mostrar pra vocês verem ali, ó. Ali aqui que é foda, ó. Você tá indo aqui, ó. Lá na frente ela fecha, ó. Pra lá, ó, pra esquerda. Bem pra dentro mesmo, ó. Aqui você tem que passar meio ligeiro, porque não o caminhão caminhão de cana vem pra cima. Aí, ó. Ó como que a cor da água tá, velho. Ó. Tá verde. Mas vamos chegar lá no barraco lá. Mostrar pra vocês aí. Sejam bem-vindos a mais uma casa abandonada. Seguinte, galera, eu estou voltando aqui depois de muito tempo nesta casa aqui, galera, aqui atrás de mim. Depois de muito tempo para ver como que tá o estado dela, galera. Porque a usina tá acabando com tudo, galera. E eu tô aproveitando esses minutos de tempo, ano, para filmar para vocês, para recordar os tempos aí, galera. Lá atrás tem mais vídeo que eu gravei dessa casa aqui e das outras que eu gravei para lá. Mas eu vou mostrar pra vocês como que tá o estado dela, galera. Ela tá se fechando, né? Fechando aí ao longo do tempo. Cara, e ao redor aqui, ó, pro fundo ali vai ter muito arrendamento de coloral, galera. Muito arrendamento de coloral, cara. E eu vou mostrar pra vocês, galera, como que ela tá agora. Bora lá, galera. Aí, galera, ó, depois de muito tempo, ó, a situação da casa como tá agora. A área continua mesmo estado, ó. A área. Vou filmar mais devagar pra vocês aí, porque o jeito que eu filmo aqui, eu filmo muito na loucura, né, galera? Ó, ali já se encontra os biribondos ali, ó. Os cavalos vermelhos. Mas aí, ó, a aerona. Eu não vou entrar olhando, senão ela vai me agarrar ali. Tem até um buraco aqui embaixo, ó. Um buraco aí embaixo da casa. Mas pode ver, galera, ó, que a casa tá se decompondo, né, ó. Pode ver, ó. Ó, escutou? Ó, mexendo na janela aí. Salve, salve. Eu tô gravando. Licença. Já é a terceira vez que mexe ali, ó. Não sei se é coisa da minha cabeça, mas... Ó, o mal de bondão. Aí eu me limei a atacar aqui, galera. É. Ó, galera. Foi de muito tempo. Ó, um cara até escada aqui, ó. Ó pra vocês, ó. Tinha uma escada aqui, ó. Detonaram, ó. Ó, pode ver, ó, ao redor aqui, galera, ó. Fechando de cana. Tudo cana. Aí, daqui uns tempos, não sei se vai existir mais essa casa, cara. Ó. Vamos lá entrar então. O mar quer saber, não pega nós, né, galera? Cara, depois de muito tempo, galera. Voltei aqui. O tempo todo de luz. O chão tá estalando, galera. Escutando barulho de abelha. Ah, tá. Dessas abelhinhas aqui, galera, ó. Faz esse morrinho de terra. Cara do céu. Galera, olha aqui como tá, velho. Tá feio aqui, hein, ó. Olha como tá a rachadura, galera. Olha. Pode ver, galera, ó. Antigamente que eu vim aqui, ó, tinha um passo lá no fundo. Tinha um passo lá no fundo, ó. E as barracas ficavam tudo aqui dentro, ó. Olha aí, tanto de esterco que tem aí, ó. Olha lá, galera, lá no fundo, ó. Os pés de coloral que tem. Cara do céu, a casa tá se decompondo. Susto, tá bexiga, velho. Ó, um tanque que tá aqui ainda, ó.
Tem um tanque ainda, parado ainda. Ó, ali vai dar acesso à área. Cara, que louco, velho. Depois de muito tempo voltando aqui, galera, de novo. Vou tentar dar uma mais... Opa, olha aqui, ó. Olha aqui, galera, ó. Deixa eu ver se foca. Olha quem tá esperando eu aqui, ó. Maribondão vermelho, ó. Isso aqui dói, hein, galera. Já tá pronto pra atacar aqui, ó. Olha ali, galera, ó. Mais maribondo, ó. Cara do céu, coisa macabra aqui esse quarto, galera. Esconde muita coisa aqui. Ó, não sei o que é, galera. Eu ia mostrar o banheiro pra vocês ali de novo, ó. Mas, ó o biribondo ali, ó. Já acendeu a asinha já. Fica aí, filho. Não vou mexer com ninguém, não. Fica aí, rapaz. Fica aí. Decola, não. Ó o quarto aí, galera, ó. Cara do céu. Esse banheiro também é macabrão, ó. Olha aí. Tanto de lixo tem dentro. O vaso tá intacto ainda, ó. O vaso tá intacto. A pia já quebraram já, ó. Aqui, ó, a pia. A pia ficava ali, ó. Já demoliram a pia já, galera. Meu Deus do céu. Ainda bem que não acontece nada coisa natural aqui, né, galera? Sobrenatural. Esquisito daquele lá, ó. Coisa de cupim. Pai do céu. Minha casa continua intacta, galera. Cara, que louco. Tá arrendando tudo, velho, ó. Sobrou mais nada. Lá onde que eu gravei lá, galera. Tá aquele trator lá, ó. Tinha um sítio que eu gravei também pra vocês. Demoliram tudo. É isso, galera. Se você gostou dessa visita, galera, nessa casa que eu voltei aqui, ó, depois de muito tempo, e hoje nós estamos em 2025, aí deixando seu like, galera. Fortalece no like aí, beleza? Para ter engajamento no vídeo, para conseguir mais vídeo aí pra vocês, beleza? Aí deixando aquele forte abraço pra vocês e até a próxima exploração, aventura. Aventura. Exploração. No canal Jonathan Aventura.